Então, pessoal, agora nós vamos desmontar uma Daikin, tá? É a mesma evaporadora que a gente já fez. E vamos lá. Pessoal, agora eu vou explicar os componentes do equipamento, tá? Aqui são as latarias da máquina, então não é nada muito que importa pra gente, tá? O importante ficou aqui, tá bom, gente? Olha só. Vou tirar mais aqui. Aqui a gente tem o motor ventilador, né? Tá, gente? O motor ventilador do equipamento. Ele é um motor inverter também, tá? Motor inverter também. Então aqui nós temos três fios, né? Alimentação e capacitor, tá? Na verdade não é capacitor, é um módulo de potência, tá? Aqui a gente tem o compressor inverter também, tá? 100% inverter também. A fiação dele tá aqui também, ó. Vou soltar aqui para vocês olhar. Os três fios de alimentação ali do compressor, tá? Que vai também na placa eletrônica. Aqui nós temos a válvula reversora, tá? Válvula reversora nada mais é do que a peça responsável por inverter o fluxo. Quando o equipamento é quente e frio, ele tem isso aqui, tá, gente? Essa válvula reversora é ela que faz a inversão do fluxo para a evaporadora, tá? Aqui nós temos a placa eletrônica. Como eu expliquei, é um sistema inverter, então ele tem uma placa eletrônica na condensadora, tá? É a placa principal. Essa aqui é a placa principal. A alimentação de energia vai aqui. Então não alimenta energia na evaporadora, a alimentação da energia é na condensadora, tá? Então aqui nós temos o linho neutro e o aterramento. E daí o linho neutro que vai para a evaporadora, com o aterramento que vai para a evaporadora, e aqui é o sinal que vai para a evaporadora, fazer ela funcionar, tá? Aqui, ó. Mais pra cá. Isso aqui, gente, é a válvula de expansão eletrônica, tá? Olha só. Tá? É isso aqui, é a válvula de expansão eletrônica. Ela que é a responsável por expandir o gás, tá? Lá para a evaporadora. Então, como eu falei, ela é eletrônica. Então, a placa conversando com aquele sensor da serpentina lá e com o sensor de temperatura vai mandar essa válvula abrir ou fechar a passagem de fluido refrigerante para dentro da evaporadora, tá, gente? Então, essa aqui é responsável por isso, por esse trabalho. Por isso que a gente fala que o Daikin ele é um equipamento totalmente 100% inverter, tá? E aqui o sensor de temperatura da condensadora, tá? O sensor de degelo da condensadora, tá? Aqui nesse orifício aqui atrás também. Aqui nós temos as duas válvulas de serviço, tá? A válvula de alta, pressão de alta, e a válvula de baixa, pressão de baixa. Nós temos só uma linha de trabalho, tá? Uma linha de inspeção, que é onde a gente engata o manômetro, o manifold, tá? Para fazer o trabalho. E aqui as duas tampas de abertura para passagem do para liberar o sistema pela infraestrutura, tá, gente? Então o que eu tinha para mostrar para vocês é isso, tá? O que eu tinha para mostrar para vocês do equipamento inverter é isso. E agora a gente vai montar. Então, pessoal, agora nós vamos montar o equipamento de novo, tá?
e vamos lá. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima.